Para a moussaka, começamos por cortar a berinjela em fatias muito fininhas. Depois grelhamos com um fio de azeite e temperamos com sal. Para o recheio, vamos picar a berinjela e a cenoura em cubinhos, laminamos o alho e picamos a cebola. Pomos um fio de azeite numa frigideira quente e começamos por juntar a berinjela. Logo a seguir, juntamos a cenoura e a cebola e o alho. E vou também, nesta fase, juntar canela e a pimenta da Jamaica. Juntamos concentrado de tomate e refrescamos com um pouco de vinho branco. Adicionamos tomate cereja sem pele picado e deixamos cozinhar mais 5 minutos em lume brando. A seguir, cortamos a berinjela assada em tiras, cobrimos os ramequins e começamos a rechear. Fechamos o recheio com as fatias de berinjela e levamos ao forno durante 5 minutos a 200 graus. Para o molho, vamos misturar meia colher de chá de amido de milho com uma gema de ovo. Depois juntamos iogurte grego e temperamos com sumo de limão e sal. Entretanto, retiramos as moussakas do forno, cobrimos com o molho de iogurte e levamos ao forno mais 5 a 10 minutos para gratinar. Depois é só retirar do forno e polvilhar salsa picada. E já está. Quem precisa de carne quando tem uma moussaka destas?